Dai Top News. Infelizmente, mais uma pessoa muito querida, minha gente amiga, deixou a gente este dia muito triste. Faleceu o fotógrafo e militante do movimento negro Januário Garcia, de Covid-19. O fotógrafo e ativista do movimento negro Januário Garcia morreu vítima de complicações decorrentes da Covid-19 na noite desta quarta-feira, aos 77 anos. De acordo com informações de amigos, ele deu entrada no Hospital São Lucas para tratar de uma pancreatite e teria contraído a doença. Ainda não foram divulgadas informações sobre o sepultamento. Na sua longa carreira como fotógrafo, Januário teve passagens por vários veículos de imprensa, como os jornais O Globo, Jornal do Brasil, O Dia, A Tribuna, e as revistas Manchete, Fatos e Fotos e Revista da Unesco. É autor de livros sobre a cultura afro-brasileira e foi presidente do Instituto de Pesquisas da Cultura Negra. Nas décadas de 70 e 80, quando as capas de discos eram tratadas como verdadeiras obras de arte, fez foto que embalaram os trabalhos de artistas como Tom Jobim, Caetano Veloso, Chico Buarque, Fagner, Belchion, Fafá de Belém, Leci Brandão, Raul Seixas, Edu Lobo e muitos outros. Sua morte repercutiu nas redes sociais. A cantora Leci Brandão lamentou a perda do amigo. Abre aspas, com muita tristeza, recebemos a notícia da morte desse grande amigo, Januário Garcia, por Covid-19. Januário foi muito importante na minha vida, além de fazer 4 capas de LPs, também propunha os títulos dos discos e dava opiniões sobre o repertório. Foi ele quem me apresentou a musicalidade e as cores do Olodum, além de introduzir na minha vida o pensamento de Lélia Gonzalez. Só tenho a agradecer a Deus, viu gente, por ter colocado ele na minha vida. Sou muito grata por tudo. Januário Garcia, presente, fecha aspas. Disse aí a grande Leci Brandão, minha gente. A deputada federal Benedita da Silva também registrou a perda.